baixo. Gabriela! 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 Temos que ajudar a moça! Oh, vamos ajudar a moça! Oh, caramba! Sempre que vamos ajudar a moça! Isso, pá! Já lá que ajudar! Gabriela! Gabriela! Vai! Gabriela! Gabriela! Não, não mexe, não mexe! Deixa ela! Não mexe, não mexe, não mexe, não mexe! Gabriela! Oi! Gabriela! Não mexe! Vai, ajuda isso do carro, ajuda! Vai sozinha, vai! Vai, eu. Nós temos que ajudar a moça! Vai, tá aqui, desce. Tchau do carro, vai! Vamos ligar pra. Gabriela! Calma! Gabriela! Calma, não mexe, não mexe! Gabriela! Calma! Gabriela! Não mexe! Gabriela! Gabriela! Fala comigo! Gabriela! Liga a polícia! Tô ligando! Gabriela! Liga a polícia! Alô? Liga! Gabriela! Olha, acabou de acontecendo um... Gabriela! Lamento aqui. Liga! E os caras fugiram. Olha, vem com a ambulância, que... Acho que não vai ser grave. Vem. A ambulância tá vindo. Calma. A ambulância tá vindo. Estás maluco? Vai ajudar. Então pronto, não me chateia, pá. Polícia vai estar a nossa atrás. Vai estar a tua atrás, não vai estar a minha atrás. Sempre, você sabe o que pode acontecer com a moça? Não me interessa. O que ela sabe? Diz que eu vou preso por causa de uma moça que sem juízo atravessa só assim a estrada. Você é maluco ou quê? Não. Coitada da moça. Coitada. Me procura depois. Fica, não vejo mais é ficar atento assim, polícia, nossa atrás. Esse é o carro certo? Você viu mesmo bem a marca? É. Hã? Eu quero ser. Mas eu estou preocupada com a moça. O que ela sabe, a moça? Faz barulho, pá. Zebra, nós não podemos agir desta forma. Pois, dessa forma. E então que não tivesses nessa vida comigo, então não me aborrece. Sou marco da minha vida, sou marco da minha vida. Vamos abandonar esse carro. Bora, rapariga, bora. Vai, rápido. Chefe querido. Chefe, o carro está na tarde do carro. Está confirmado. Vamos descer, vamos sair. Yeah. Message. KV. Dance. This is what? Até parece que tu fazes de propósito. Morcego! Chefe Grimm! Chefe Grimm! Senta aqui. Gostei muito desses pontos. Gostaste? Sim, gostei muito. Eu acho que meus clientes vão gostar muito desses pontos. Está bom. Está bom. Calma aí. Calma, já te falei, que não é trabalho que você conversa. Tá bem, chefe. Mano, diz, o que é que trouxe aqui? É pá, chefe, não. Comprei umas missões com chefe. Você não cumpriu nenhuma missão. Chefe, eu só te entrar agora, chefe. Tá lá na posição do chefe, o gato quando me atirou a informação. Ele perguntou, cara. Chefe, espera. Tá na posição. Tá bem, chefe. Tá na posição, chefe. Calma.
Diz, onde é que está o carro? Chefe, o carro está no local, mas está acidentado. Eu te pedi para cumprir uma missão e não para levar um carro acidentado. Chefe Guilherme. Eu não estou aqui para brincar contigo. Mas não te deu. Desculpa. Quem é você? Esposa dele. Minha esposa. Esposa. Aqui não é sítio para esposa. Como é que você traz esse indivíduo? Ela. Eu faço. Ela é minha esposa. Escuta. Você não veio aqui para falar comigo. Você sabe quem sou eu? Chefe Grilo. Tá assim. Vamos a falar muito. Ei. Senta. Eu já Chefe Grilo. Primeiro é o trabalho, depois é falar. Ok? Como é que você me traz alguém que nem sequer eu conheço? Quem é você? Me diz ainda quem é você? Eu já disse, sou a esposa dele. Esposa aqui, disseram que aqui é para a esposa vir aqui? Aqui é para trabalhar, para trazer dinheiro. Eu também quero trabalhar. Eu não preciso do seu dinheiro. Quero trabalhar. Dá um cigarro. Eu vejo aqui, temos que falar bem. Porque eu estou a ver que isso está sendo muito... Agora me diz, quando é que vais me trazer o carro? Porque eu preciso do carro. Eu tenho um cliente que está à espera. Ouviu? Quando é que você me traz o carro? Vou pegar, chefe. Eu tenho que ver a situação. Vai, tem uma polícia naquela área. Okay. Mas ainda tem uma outra opção para ti. Então esses telefones. Você é agora. Tem que esses telefones. Cara, traz uma pasta. Eu preciso de fazer essa entrega hoje. Hoje? Eu falei, você não pode falar nada. Você aqui não é ninguém. Eu não eu te conheço. Eu sou cúmplice do Zebra. Eu já disse. Ah, escuta. Escuta. Conta bem, fica calmo. Conta bem, fica calmo. Você primeiro é novo. Eu trouxe aqui pra você fazer dinheiro. Sim, se você brincar comigo, saber isto, vou dar na tua cabeça, viu? Anúncio, né? Yes. Ah, ok. Bem-vinda. Obrigada. Deixa eu ver. Olha, essa é a cozinha. É espaçosa até. Né? É a sala. Uau. E aqui são os quartos. Uhum. Olha, Anitta, oficina, queres ver alguma coisa? Queres estar tudo bem? Água. Queres ver uma água? Yeah. Yeah. E quanto tempo você tem mulher aqui? Eu tô aqui acho que há um ano e pouco, mas eu gosto sozinha? Da área. Sozinha, é. Eu vivia com uma outra moça, mas ela deixou-me, então preciso de uma outra mãe. Aqui. A minha preferência muito linda. É bom, é bom. Queres ver que estão morando nos quartos? Queres ver? Estás à vontade? Estou à vontade. Amei já. Não preciso ver mais nada. Ah, que bom. Yeah, então, por mês vai ser mais ou menos uns $500. Então nos dividimos ao meio, é fácil. Tá tudo bem? Tá calor aqui dentro, né? Você é a casa daí? Não, fecha a boi, fecha a boi. Esteja à vontade, também vai ser tua casa, né? Tá tudo bem aqui. Tá à vontade, né? Obrigada. Desses telefones para ser entregue hoje. Vai em Dallas, no Mancini,
perto da discoteca, vais encontrar dois moços que estão aí à tua espera. E eu preciso disso antes das 2 horas. Missão da demissão cumprida, Fotabino. Calma, vai. Se você falhar esta vez, vou te dar um tiro na cabeça. Ouviu? Calma. Eu não estou aqui para brincar. Calma, Fotabino. Começa a pastar. Agora desaparece da minha vista. Desaparece agora! Cara, como é que é aquele filme? Vamos parar de Vocês sabem o que vocês têm que fazer. Vocês não estão aqui para virem fazer. Escuta, eu sou chefe, vocês estão aqui para trabalhar e não para virem contar o que vem e o que não vem. Mas chefe Grilho, escuta, eu tenho vocês aqui que é para vocês me trazerem dinheiro. Eu preciso daqueles telefones agora. É melhor vocês saírem daqui e irem buscar os telefones aí no aeroporto. Ouviram? Tá bem, chefe. Gato. Gato, acompanha. Temos uma missão agora. Tá bem. Tem um computador, vai ser descarregado agora. Tá bem. Estou aqui. Sabe o que temos que fazer? Sim, sei. Então vamos. Chefe Guilherme. Faz ordem. Se for para matar, matem. Mas não deixem sinais, ok? Tá bem, chefe, já sabe. Você já sabe como é que é. Tá bem, chefe. Agora vamos. Tá bem. Pô, bicho meu. Pô, esses meninos não entendem, não sabem o que fazerem. Como é que esses meninos têm que vir me perguntar o que é que devem? Queria foste feita, se também me queres que a tua vontade seja feita. Preta, consuelo que comigo combina, me leva pra cima junto com esse compasso que me domina. Chega perto de mim, não tenhas medo, minha negra fora do comum. Eu quero sentir uma loucura. Mas Abra, aceitaste vir trabalhar neste lugar de sinistro? Eu tenho muito medo. Para aqui. Vamos fazer o quê? Precisamos de dinheiro. Tem coisas para te começar a negar. Vai vender na rua? Vamos trabalhar, vamos fazer um trabalho à procura de um trabalho justo. Mas dá, me vê meu mail de gravata ou sei lá o quê, né? Aí, a trabalhar. Espera só, mas é. Passada essa vida. Ah, ia. Tá passado. Demora um. Desculpa, jovens. Tudo bem? Oh, vocês não estão a ver aqui algo estranho acontecer aqui no parque? Não sei. Por acaso estou tranquilo. Exato, é, que a gente recebeu alguns telefonemas lá na esquadra. E... Ah, ok. Não, mas qualquer coisa vou atirar. Por acaso estamos só a esperar de um amigo que está vindo nos buscar. Tá bom, já vejo. Olha, se vocês verem alguma coisa estranha aqui acontecer, não esquecem. Não, se houver qualquer movimento, vamos avisar. Tá bom, obrigado, ok? Sem problema. Muito obrigado, tenham uma boa tarde, não esquecem. Tá, igualmente, já. Mas Zebra, tens a certeza que tá com o Zebra? Eu já ouvi esse nome na delegacia. Oi! Corre! Zebra, desfaça tudo! Parabéns! Zebra! Vai pra aquela... Vocês podem fugir, mas não podem se esconder. Márcia! Abre! Estás aí. Pensa que eu trabalho, tu me meteste, pô! Eba, eu perdi a pasta. Vamos embora, eu não quero saber disso, Zebra, vamos sair daqui, vamos. Temos que ir para... Eu não quero saber! Temos que encontrar a pasta, o filho vai me matar! Eu não quero saber! Eu não quero saber esse teu problema, vamos. Desde o começo dessa confusão, eu abri meu coração e falei a ti toda a verdade. É que eu tenho uma bela relação e não posso estragar, não. E contigo é somente a amizade. Então, Flávio, o que a doutora disse? Olha, a doutora disse que a pancada foi muito grande, foi muito forte. E possivelmente que ela poderá perder a memória. Meu amigo,
seja forte nesse momento. E eu tenho a certeza que não vai acontecer nada, não vai deixar nenhuma sequela. Só espero que sim, só espero. Olha, você tem que ser muito forte, que nesse momento ela vai precisar de ti. E você, qualquer coisa que precisar, também estou aqui. Eu vou te dar todo o apoio. Vou dar todo o apoio de um amigo. Tem que dar para o homem. Isso é muito casado. Na véspera do nosso casamento, e acontece isso. Olha, não se preocupa muito. Não se preocupa muito. Que tudo vai dar certo. Seja como tem tempo hoje. Como tem tempo hoje. Isso aí é só uma fase. Ah, nós temos que ver também se ajudamos no descobrimento desse cara. Ok, Sam, passa em conta. Passa em conta. Eu sei que você sabe como é que eu amo a Gabriela. É, nesse momento, Flávio, dispensa todas as suas forças cuidando dela. Cuida dela, que as outras coisas vão se encaixando com o tempo. Vão se encaixando com o tempo. Eu tenho a certeza que ela vai acordar certo e nada de mal vai acontecer com ela. Tenho orado todos os dias a Deus, só que nada de mal acontece a ela. Silvestre. Onde já acordou? Paulo. Busca a sogra, busca a sogra. Beleza. Calma, calma, bem, calma.